E aí, pessoal, esse é mais um vídeo do canal. Bora que bora, cara. Hoje, tô de volta no Dragon City. Vou poder dar aquela olhada na minha conta e analisar o que tá acontecendo. Primeiro de tudo, tá acontecendo a rap de convocar. A galera tá simplesmente doida atrás de troca. Muita gente querendo esfera de dragões incríveis, difíceis. Não se prepara antes, né? E no dia fica naquela correria de tentar. Então, cara, é bem difícil. É, a maioria dos dragões que a galera tá pedindo, no momento, são dragões dificílimos de conseguir. Então, o TWD, ou The Walking Dead. Cara, é muito difícil conseguir esses dragões. Quase todos do Walking Dead vão ser dragões ridículos de se conseguir. Ridículos de difícil. Então, você tem que correr atrás quando não tiver com a rap. Pra conseguir pelo menos 101 esfera deles, tá ligado? E ok, completei mais uma missão aqui do passe divino, cara. Bora lá. Meu passezinho divino tá avançando sozinho, tão fácil, tão bonitinho. Tá, vamos ver. Eu tenho 20. 30. No caso, 40, né? 60. Já tenho 60, Opa! Então, calma aí, rapaziada. Vou comprar o passe de elite pra gente poder abrir os baús e eu já volto. E ok, voltamos já aqui, cara. Ok, meu passezinho, meu Deus. Bora lá, cara. O negócio é o seguinte. Vou abrir todos os baús aqui com vocês. É, já vou aproveitar. Não era esse o plano de hoje, mas vamos fazer ser, né? Vamos fazer ser esse o plano. Ok, me dá minhas gemas, que eu quero gemas. Tô precisando de gemas, aliás. Ok, 25 gemas. Deixa eu pegar esse baúzinho daqui, pô. Cara, daqui não era esse baú não, hein? Não era esse baú Michuruca não, hein? É, não era esse baú... É, ou era? Ou era? Eu tô ficando maluco. A chance de eu tá ficando maluco é muito grande. Ok, vamos lá. Baú do ovo mítico, cara. Bolim. Ok, não tinha o caprichoso. Eu acho que eu não tinha o caprichoso. Deixa eu dar uma olhadinha. Que eu não sei se eu tinha o caprichoso ou não. Confesso pra vocês que me foge da cabeça se eu tinha ou não. É, não, acho que eu não tinha. Acho que eu só tenho ele mesmo. Consegui meu primeiro caprichoso desde que eu comecei a jogar. Ok. Gemas. Muito bom. É, ovinho, cadê o ovinho lendário? Coisa boa. Ah, mercante. Não ruim não, ruim não. Ok. Ah, recompensas bananada. Eu vou deixar ela pegar tudo junto, tá ligado? Eu acho que eu não preciso tá pegando elas manualmente. Ok. Aqui. Aqui, 25 joias, né? Normal, não precisa de suspense. Coringuinha. Cara, a coringa nesse negócio daqui, no caso do passe, poderia facilmente ser trocada por essência, tá ligado? Botava o dobro de essência que eu já ficava felizaço. Felizaço. Ok, mais geminha. Acho que a gema eu vou até deixar pegar depois, porque eu acho que não importa. O negócio mesmo é pegar os baús. Os baús são interessantes. Tipo esse daqui, do heróico. Vai vir 3 heróico premium aqui pra mim agora, ó. 3 heróico premium. Uf, tá maluco. Ok, meu gravidade quântica. Tô muito afim de ter esse dragão, cultivar ele. Muito bom, cara. Dragão incrível de bonito. E bem-vindo a casa. Ok, tudo que sobrou não é tão importante eu pegar, tipo, manualmente. Então, voa lá. Bora receber tudo e já era. Perfeito. 10 esferas do Max Sauro. 10 esferas do Dragão Gravitacional. Dragão Declínio Fausto. 62 insígnias. Um monte de insígnia bananada. 320 esferas do Gravidez Quântica, no caso, né? E, cara, fechou, né? Ainda teve um bobão jamaicano aqui. Brabo. Receber tudo. Perfeito. Vamos lá. Completei aqui a coleção. Ok. Vamos fazer a boa aqui. Só pegar e ver o que vai vir. 22 mil é meio pai, né? Meio pai, diga-se de passagem. Ok, bora que bora. Esse baúzinho pequeno aqui, cara, inicial, não acredito que venha coisa boa não, tá ligado? Aí, partindo do segundo, já vai ficar legal. E o ruim é que eu não vou nem abrir dois baús do de 80. Nem dois eu abro. Que doideira, cara. Bora, aqui, prêmio bom. Tá. Até que foi um pouco broxante. Mas agora eu vou ganhar um dragão muito foda, se liga. Confesso que eu não esperava isso. Confesso que eu não esperava. De verdade, me pegou um pouco de surpresa. Me pegou um pouco de surpresa. Mas ok. Enfim, a habilidade do visual vazio. É. É isso, família. É isso. Consegui completar essa coleção. Cara, acho que foi a primeira coleção desse tipo que eu completo, né? Se eu não tô enganado. Primeira coleção. O culto aqui, o bichinho.
vai ganhar uma nova roupinha. Oh, que bonitinho, meu Deus. Vou dar aquela reiniciada no jogo, né? Vocês sabem, sempre que você faz isso, você precisa reiniciar o jogo pra poder estar contando. Então vamos pra English. Caraca, bonitinho. Cara, não gostei desse negócio, tá ligado? Eles colocarem o dragão como ele fica no mapa, pra ficar flutuando ali. É legal, bonito. Eles fazem de um jeito que deixa aparentemente vistoso ali. Mas eu não gostei, tá ligado? Eu acho que podia ser melhor. Opa, Collect Baú. Boa, insígnia eterna, rosa, tudo que é de bom. Ok, deixa eu colocar aqui um dragão. Não é você, é você. Você vai ter as duas habilidades mesmo, então bora lá. Vamos testar. Vamos pro teste. Ai, meu Deus do céu. Vamos pro teste. Todos os bichê. Tá aqui, tá tudo bonitinho. Ok, Void Ribbon é 2400 de power. Deals damage and give extra turn. Ok, vou dar dano, né? E vou ganhar um extra turno. Perfeito. É 3 rodadas só pra poder reviver, então muito maneiro. Muito menos do que o normal. Nossa senhora, mas é muito dano. Meu Jesus do céu. Bicho bruto. Ignorante, ignóbil. Nossa. Caraca, tá maluco? Tu tá maluco, doido? É muito dano, tá maluco. Ok. É, acabou aqui. Na real, foi até um bug, né? Porque tinha que ter a reviver ali. Mas, né, fazer o quê? Não sou eu que vou querer brigar com eles pra poder reviver. Ok, agora eu vou testar, em suma, tudo que esse dragão daqui pode oferecer. Porque eu vou dar crítico com minha habilidade de turno extra. Ela não tem nenhum momento dito que ela dá dano abaixo do que esperado. Então, ele deve dar quase 300 mil de dano e eu vou matar. E ainda vou ganhar um turno extra, se tudo correr bem, né? Vamos lá. Extra turn, ok. Ok, dano completo. Não é igual ao do pecador. Não é igual ao pecador. Isso foi um dano absurdo de alto e completo. O dano não foi igual ao do pecador, não teve nenhum abate de dano. Cara, que da hora, meu Deus do céu. Mano, não teve nenhum abate de dano, cara. Tipo, o pecador, ele dá pouco dano, dá dano baixo, tá ligado? Mano, você é muito forte. Cara, esse dragão é um monstro, é um absurdo, é um crime, pô. Isso aqui é um crime, tá acontecendo. Nossa senhora, olha isso. Pelo amor de Deus. Nossa, isso daqui é criminoso, gente. Isso aqui é criminoso. Nossa, quem fez esse dragão tem que ser preso, cara. Tem que ser preso. Nossa, isso daqui é crime. Isso daqui é criminoso. 30 insígnia, comida pra cacete, coringa, esfera e um monte de... Ih, 200 negocinho do Kingdom Garden? Oxe, onde é que foi isso? Coringa? Que isso, Dude Perfect. Mamatuz aí, ó. Mais carede, que... Cara... Pô, eu não esperava não, hein? Nossa, esse baú daqui deixou muito forte, tá maluco? 200 do... Pô, 200 do Kingdom Garden? Onde é que eu tirei 200? Cara, eu tirei 200 de ficha do Kingdom Garden. Pô, eu vou upar um Kingdom Garden aqui, hein? Cadê? Qual que dá pra upar? Esse daqui. Ih, foi. Kingdom Garden Upades. É isso. Perfeito. É nóis. Ah, eu coloquei isso aqui no máximo? Coloquei, né? Coloquei habitat nível 7, ok. Cara, então, continuando. Tem evento que tá rolando, né? Eventinho da torre. Não que eu me importe tanto, tá ligado? Não que eu me importe tanto com ele. Vamos dar uma olhada aqui também, que eu quase que eu esqueço, mais uma vez. Pegar um negocinho maneiro. Então, tá rolando eventinho da torre, só pegar ponto, usar no último dia. É, o mapa tá no vídeo de ontem, então, bem suave mesmo. Tenho nem o que dizer sobre essa recompensa, né? Se eu falar, vão querer me prender, tá ligado? Ah, não pode falar? Ok, suave. É, aqui, você vai conseguir todo dia comprar umas fichinhas, né? Vocês estão ligados que todo dia eu posto pra vocês comprando aqui. Não é... Eita, não é essa rap, mas... Né? Mas, né? É isso, cara. Tá pro alto. Coisa linda. Agora eu tô com mais 300, então faltam 487 esferas, tá ligado? 487 esferas lendárias. Eu tenho 226, vai ficar faltando, não sei, tô com preguiça de contar. Eu confesso pra vocês que tô com preguiça. Pô, não sou de ferro também, né? Ok, muito... Ah, é, calma aí, falando nisso, deixa eu ver aqui como é que tá o... Como é que é o nome? É... Graciosa, não, Ambi.
Ambitious. Cadê Ambitious? Ambiciosa. Tenho 100 esferas da Ambiciosa e tenho 400. Então, estão 511. Faltando, assim, 289 esferas para eu poder fechar. Ok, tá bem mais perto do que tava antes. Cara, daqui a pouquinho eu tô fechando esse dragão, tá ligado? Ok, tropa dos bruxos, começou o baú, daqui a pouco eu tô fazendo. E, rapaziada, tá rolando isso daqui, gente. Tá rolando isso daqui. Tá rolando isso daqui, cara. Rap de convocar. E aí, o que vocês vão convocar? Comenta aí embaixo, eu quero saber quem vocês vão estar convocando, qual vai ser o dragãozinho que vocês vão estar puxando. Eu não vou puxar nenhum, porque eu tenho que economizar esferas. A única coisa que eu vou fazer mesmo é tirar alguns daqui, né? Vender. Ah, pra quem tá em dúvida, baú de chocar, só que não tem espaço. Pode vender o dragão, caso você não vá usar, né? Obviamente, não vai vender dragão que você vai usar. Mas se você vender dragões, contam os pontos do mesmo jeito. Então, deixa eu pegar aqui o... Caraca, que ovo bonito, meu Deus do céu. Cara, tipo, aí, é meio repetitivo, mas o ovo do Quântico tá muito da hora, mano. Cara, tá muito bonito, mano. Aí, não, tá muito bonito. Muito bonito. Muito, muito. Parabéns, Quântico. Que ovo bonito, cara, na moral. Não querendo, tá ligado? Não querendo passar dos limites, tá ligado? Falar demais. Pô, passar da intimidade, mas, caraca, que ovão, mano. Que ovão bonito. Ok, galera, pulamos. Vou tentar fazer essas procriações aqui, porque nunca dá certo, então... Não é porque nunca dá certo que eu vou parar de tentar, tá ligado? Se eu não estou enganado, sábio... Titã. Titânio. Vou botar o dragão de titânio aqui. Nem sei como eu consegui esse dragão de titânio, mas passou na minha frente, eu coloquei. E por último, não menos importante, bora pra Blaze. É, amigão, patrocinador oficial do Dragon City, bora que bora, daquela jogadinha na Blaze. Crianças, lembrem-se, não joguem. Só, não joguem mesmo, tipo, não joguem isso. É que faz mal, dodói, faz dodói. Quanto, aí, tô falando, faz dodói, tô querendo bater com a minha cabeça na parede, pô. Tá que falando, tô querendo, tá ligado? É por isso que faz dodói, é por isso. Tô querendo bater minha cabeça na parede. Loucura, loucura. Mas é isso, família, eu vou ficando por aqui. Vejo vocês no próximo vídeo, espero que vocês tenham gostado. As atualizações estão acontecendo. Lembrando, dia 19 desse mês, vai chegar o novo bichão. Vai chegar, cara, na moral. Quando pisar nesse jogo, o Arcana Heróico, vai ser muita loucura. Eu vejo vocês lá. Fui.